Brizuela estica essa bola na frente para o Rodrigo Tiwi, ele domina. Viola pediu, Tiwi dominou, pintou, River na pancada! Gol! River! Rodrigo Tiwi num belíssimo gol! Um belíssimo gol! Coroando a boa atuação do River no primeiro tempo, recebeu, dominou, protegeu, mandou a sacolada, uma varada de longe. Nenhuma chance para o goleirão. Tiwi número 7 no apagar das luzes do primeiro tempo, abre o placar para o River. GV, que golaço do Tiwi, olha lá, onde foi a bola?